Obviamente eu vou libertar Sudemburgo, eles merecem, né, velho? Não, acho que aqui eu vou pilhar primeiro, porque eu preciso me manter que sair em negativo. Galbarasta sob cerco, tá, a gente já sabia. Tá, pode colocar velocidade agora. Quantos pontos que eu vou precisar aqui? 6, né? 6 pontos, 7, 9 pontos. Tá tranquilo ainda. Vamos colocar mais vida. Eu acho que eu vou voltar aqui agora pra devastar a Torre Negra de Nagashi. Só pra eles não me atacarem, né? Esses caras aqui por hora eles estão totalmente desfalcados. Eles têm 5 povoados ainda, eu sinceramente não sei onde que é, esse aqui provavelmente é mais um deles. Mas não sei onde tá o resto. Eu tenho 2 turnos de trono de crânios, velho, pra aproveitar. Preciso fazer umas aulas de economia com o Korn aqui, velho. O negócio tá. Tá complicado ficar na pindaíba desse jeito, né? É, level alto é isso, né, Ifrit? Não tem muito como fugir, velho. Qualquer bichinho fraco que eu coloco toma hit kill, velho. Tipo, na minha vontade, seria fazer praticamente, por exemplo, se eu fosse fazer você enfrentar Skaven, né? Que vocês estão enfrentando agora no RPG. Skaven eu sempre imagino ser uma grande horda, né? Falando, ah, manda centenas de Skaven aí e os caras têm que matar. E talvez eu faria isso com aquela mecânica de enxame, turbo, né? Provavelmente faria mais sentido. Mas aí eu teria que fazer todos os unidades de Skaven ser uma turbo, aí é um pouquinho mais complicado. Embora faria sentido. E aí, Matheus, boa noite. Tá, o Urzeg não quis me atacar ainda, né? Aqui na bordinha. Eu aceito a vitória, velho. Não ligo para as perdas. O importante é que ele esteja morto. Pode colocar aqui esmagador de crânios. Poucas experiências são tão satisfatórias quanto estilhaçar os ossos de um inimigo. Ataque corpo a corpo mais 5, dano perfurante da arma mais 50. E vamos colocar aqui para buffar os guerreiros do caos. Soldados resolutos. Com resiliência estoica, os guerreiros do caos resistem a todos os ataques, pois não sentem medo e dor. Medo da dor. Resistência física mais 10% para Guerreiros do Caos, Cavaleiros do Caos e Escolhidos. Tá, recruta pra mim você já que tá mais fácil. No caso são 3 desse. Ah, e o Salteador também perdi alguns. Você perdeu os montados? Acho que só tem um, né? Slice of Gold!
Tá, pode colocar aqui, aqui. Reposição. Scarbrand, vamos dar uma visitinha na torre. Ah, Cetra. Ô, Cetra. Eu ia pegar aí, velho, mas tá bom, vai, depois eu ataco você. Deixa eu conversar com meu amiguinho Rei Mencaus aqui. Olá, Rei. Agora isso aqui vira história. Plau. Ícone da Maldição de Ferro. Esse item encantado feito com uma bala de canhão que matou o famigerado necromante Gabriel do Morte confere ao portador vantagens com os projéteis das máquinas de guerra. Resistência a projéteis mais 10%. Isso aqui é bom pra você, velho. Você tá tomando muita flecha. Esse cara não precisa. E aí, Numa, você quer uma paz? Não quer? Ok. Numa só vai querer paz depois que a gente terminar de bater nele 100%. Né? Frida, pode colocar reposição. Espalhar corrupção. O Zé que tá brigando só comigo? Não, ele ainda tá brigando com os anões, mas parece que os anões estão fazendo zero pressão aqui pra ele. Tá brigando com os anões e com o Clã Belis, e ainda assim ele tem como mandar exército aqui. Pô, eu só queria ir lá pra cima saindo no soco a Valkyria, mano. Infelizmente, tá difícil de conseguir fazer isso. Tá, Cetra pegou a Pirâmide Negra de Nagash. Logo vai ser uma extrema dor de cabeça pra mim, velho. Se ele batesse em Numas, pelo menos ele me ajudaria, né? Mas ele tá, sei lá, velho. Talvez agora que ele pegou essa cidade, ele foque em Numas, se tiver guerra com eles ainda. Ou foca no Arkhan. O problema é brigar com todos os reis da tumba de uma vez só. A gente vai destruir o mundo, fica tranquilo, cara. Pelo menos boa parte dele. É, o que eu tô fazendo aqui, Zoom. Crânios a coletar. Acredite na vitória, pois nossa glória se concretizará. Vislumbre uma celebração em uma montanha de crânios, pois nosso massacre não tardará. Tenha fé em Korne, pois ele tem fé em nós. Crânio mais 40 por turno e custo do trono de crânios menos 20%. Agora deve ter liberado aqui o próximo, né? Não, ainda não. Tem que pesar mais uma. O que essa bandeira faz? Vigor perfeito e inabalável. É. Tem bastante coisa que bufa aquele exército lá do... das tropas sanguinárias, velho. Aqui vai virar história também. Carnificina encarnada. A obliteração e a morte reinam aos pés dessa criatura. Devastou vários povoados. Desgaste mais 15% ao defender cercos para exército inimigo na região local. Eu acho que isso aí não vai acontecer não, porque eu tirei isso. Pode colocar... defesa corpo a corpo, é bom esquivar um pouco. Boa.
Xandão. Blessings of Korn. Spread slaughter. Exalted through slaughter. Moving out. Feast before battle. Pode pegar mais uns desse daqui. Prove your worth. Virando as costas para Numas um pouco aqui. Deixa eu confirmar se ele tá em guerra com o Cetric ainda. Ele tá em guerra com a Kalida, com o Dorek. Tem bastante gente vizinho dele que tá em guerra, velho. O problema é que ele tá fazendo amizade com o Cetric, é isso que me ferra. O problema é que a exército temporário custa caro. Tudo é caro, velho. Os demônios cobram mais salário que o Império, velho. Na verdade, mais salário que a Tileia, cara. É um absurdo. Eu espero que eu esteja indo para cima do Arkhan, ao invés de tentar vir aqui colonizar as ruínas, porque eu tô contando que as ruínas vão ser colonizadas sozinhas. Mas se eu fazer as áreas temporárias, ele vai ficar comendo minha renda, cara. Minha renda já tá menos 3 mil ali, velho. Vai cair para menos 5 mil, aí vai ser complicado fazer alguma coisa. Não vale a pena. Tipo, é bom quando você tá com a renda positiva, que eu acho que não vai ficar tão cedo. Atração pela destruição, Stormhang. Nosso lacaio é seduzido pelo cheiro de sangue e fumaça infestar as ruínas. Boa. Já ajuda um pouquinho. Exalted of Korn. Sai fora, Gashnag. Eu vi primeiro. I'd rather eat a squig. Take their skulls. All of them. Carruagem trituradora, um construto gigante composto por metal infernal, feras mutantes e lâminas farpadas, comandado pelos mais sanguinários da tropa. Raise the banners. Rally to Korn's plan. Tá, você perdeu um desse. Warriors of Korn. Coloca aqui esse daqui. Ah, se bem que esse aqui não vai ajudar muito, como eu falei. Pode colocar investida, já que está na carruagem agora. Você pode colocar aqui. Step forth and conquer. Aqui vamos colocar isso aqui, matar para viver. A Irmandade das Irmãs de Bronze pega prisioneiros para apenas uma razão: iniciar novas irmãs. A primeira lição é sobreviva para matar e continue sobrevivendo. Continue matando. Vida mais 4%. Força da arma mais 5%. Aqui agora a gente vem pra cá. Ele tá indo pra cima do Arkhan. Na facção de ouro aqui, os famintos, velho. Será que eu deveria investir algum vassalo nessa campanha, velho? O que vocês acham? Alguém é digno de se chamar um vassalo de Korn? Pra ajudar a dar renda pra gente e ter mais exército nos ajudando? Eu não sei. Porque talvez eu poderia pegar esse cara aqui, os famintos. O ogro gosta de brigar. Deixa eu ver se eu tô com o mod dos vassalos não endoidar.
E quebrar. Pera aí. Antes de eu fazer isso, senão vai que dá bosta. Tá, eu estou. Então, ogro a gente pode fazer? Tá permitido? Pra mim deveria ter um mod que desabilita a diplomacia com corne. Pois é, o ideal é assim. Tá, então vou fazer o ogro aqui. A máscara tem o horizonte do AI! Jamais encare a máscara tem o horizonte do AI, pois nunca sabe como você virá. Tributo causa medo e causa pavor. Ah, eles pegaram as montanhas aqui, ó. Aqui que tá o resto das cidades. Vou colocar mais vida. Pode melhorar aqui a Torre Negra de Arkhan, com a guarnição melhor, se der tempo, que demora horrores para construir. Gofgi acumula dente. Ué, quem acumula dente que eu saiba são os orcs, não os ogros. Ih, rapaz, aqui tinha um marco, eu não vi, hein. Ah, não era tão bom não, tá de boa. Eu nem sofri de desgaste de areia mesmo. Deixa com ele. Ah, melhorou. O esmerilhador. Seja lá o que for isso. O que é um esmerilhador? Pera, eu alcanço a cidade, mas não alcanço o exército? Tá bom. Olá, full stack do rei Hakus. O estilhaçador da pedra do deserto. O trabalho de Necroteto agora está em pedaços diante de seus pés. Aí você sabe que ele vai se levantar de novo. De novo. Derrotou o príncipe Rakaf III. Já não tinha derrotado ele? Ataque corpo a corpo mais 7 ao lutar no deserto. E aí, meu chapa? Belo exército você tem aí, hein? Pode colocar aqui. Acho que no próximo a gente alcança. Será que tem alguém aqui, velho? Nem de Draco Chifre, há mau tempo que tá devastado. Vou fazer um entreposto para poder recrutar a tropa dos ogros. Para poder variar meus exércitos. Opa, eu fiz a missão sem querer do Skull Taker. O coletor de crânios e suas garras estão
batem contra o quê? O que é cheio? Eu não sei. Tá, as garras do escudo do coletor de crânios batem no. Mas acho que é no chão. Conforme ele cai do terreno superior. Não há hesitação na sua marcha, não há dúvida nem questão. Apenas o pesar de um homem para resolver o que ele aceitou há muito tempo no seu destino. Sem deuses, o coletor de crânios e sua voz diz: sem bruxas, apenas guerreiros. Ele pausa na sua descida, levantando e balançando sua espada com uma saudação sombria. Apenas guerreiros e aço. Tá, e cadê esse corno? Oh, o modelinho dele tá legal, hein? Tá bacaninha. Você provavelmente eu vou deixar no exército do Malgar, velho. Scarbrand não precisa de herói lendário com ele, ele já tá com dois heróis também. Vamos tentar dar só uma brasileirada aqui. Pronto. E a outra missão é que sobrou aqui, realmente aqui tem que pegar a região lá em cima, né? Ah, não, tem mais 10 mil também, mas esse aqui eu não vou usar. E a gente pegar lá em cima a Baía das Lâminas. Esse aqui eu vou usar, mas vai demorar pra chegar nessa região. Cara, eu acho que não vou recrutar mais nada não, velho. Então não vai ter dinheiro pra construir as coisas. A Repans tá viva ainda? E que exército, hein? Quero ver pra onde que esse rei Rakus tá pretendendo ir. Não, Cetra, não faz isso, cara. Pô, na moral, tá demorando muito pra expandir essas ruínas, velho. Pô, a corrupção em 66, cara. Era pra tá mais rápido isso. Que saco, velho. Você é aliado da dinastia de Rakaf, Barão? Você era aliado. Traidor da Bretônia, morra! Beleza, amigo. Já que você não quer brigar comigo, eu vou lá pegar essa última cidade. Você que se vira aí. Tá. Você pode colocar esmagar e você vida. Mas o que é isso aqui, meu? O que é isso aqui? Desde quando o ogro recruta arqueiro a cavalo? Não tô sabendo dessa história. O que acontece? Cadê? Eu quero ver a cidade. É aqui, né? Não. Como é que fazer pra ver as informações da cidade? Esqueci, velho. Ué, não tinha como trocar pra... Aqui, tá passando um botão. Por que você conseguiu recrutar isso, velho? Nem tem aqui. Oxi.
It's the meat's ritual. Lord of Rage! Seeking battle! O Numa está fraquinho a guarnição, hein? Fazer um exército meia boca dá pra gente ir lá pegar, velho. Porque não tem ninguém lá. Meteu uns sanguinários aqui e vambora, velho. Provavelmente a próxima cidade que eu pegar vou ter que pilhar pra sustentar um pouco a brincadeira aí, velho. Quanto mais crânio tivesse, podia reduzir um pouco a manutenção também, né? Dar uma pouquinho aí. Porque mesmo reduzindo 20%, o Scarbrand já tá reduzindo mais que isso, né? Porque é 20% da bagaça ali, e aqui eu tô reduzindo mais 9,15 o total. Então eu tô 35% a menos de manutenção, velho. E ainda assim, o negócio tá pesando, velho. Eu fiz a do Abrax aqui, mas que eu nem vou ler porque eu não vou usar ele, gente. Ele é outro senhor lendário lá que tava na votação. Outro dia, outro momento, outro mês, outro ano, faremos a campanha do Abrax. Se até lá eu ainda estiver por aqui. Pior que a Repulse morreu, eu acho, viu, Ifrit? Eu acho que ela morreu em Al-Haik ali. Você viu quanto que custa o exército temporário, Torrão? Eu puxei um exército temporário sem nenhuma melhoria pra eles, velho. E ainda caiu por 2 mil. Eu fiz no começo da campanha. Fiz ontem, inclusive. O exército temporário tem mais elite do que os lixos que eu tô recrutando, velho. Essa mecânica realmente ela não é muito apelativa de se usar. É diferente de você ter aquele negócio que, por exemplo, acontece nos Anéis do Caos. Que você pilha um povoado e sai aquele exército de hobgoblins sem nenhum custo. É bem melhor, assim funciona. É um exército fraco, não tem custo, é só pra atrapalhar os seus inimigos, beleza. Mas esse aqui do jeito que tá, não tem como usar, velho. É melhor fazer um exército de lixo mesmo e ir pra cima. Tá, vamos dar uma pilhada primeiro aqui. Aqui pra acabar de vez com eles, velho. Eu vou até pegar esse aqui, eu tô com bastante crânio. E aqui é a cidade grande. Aí eles vão ser obrigados a colonizar algum lugar aí do mapa. Hecron está dando 21 mil de pilhagem? Que delícia. Ai, que delícia! Veio alguém defendendo umas? Não veio. Derrota corajosa. Eu só acredito vendo. Pô, eu não consigo atacar porque tem que... Nossa, tem que ter um negócio aqui, velho. Vamos lá fazer umas torres então, né? Mas dá pra atacar deles, velho. E aqui a gente pode ir pra Ekrond pra tirar esse dinheirinho deles aqui, que vai dar uma grana boa. Como a gente vai se fazer uma batalha de cidade, deixa eu tirar você da montaria. Você também. Nossa, como é que é o seu escudo, velho? Ah, tá. Tava olhando assim, tava meio estranho. Vamos lá roubar 21 mil da mão do Urzeg. Vamos lá. Você tem que honrar esse nome de campeão de Khorne, amigo, pra você poder acender a demonescência numa paz sem ninguém encher seu saco. Opa. Beleza, meus voadores queridos. Vamos lá. Só até dois, pode quebrar o portão. Vamos
Forge! Annihilate! Heart of Chaos! Tá certo essa velocidade, meu filho? Você corre pra caralho, hein? Corre a 53, velho. Quebrou, avançou. Esses grandão deixa que os guerreiros do caos de duas armas cuidam. É daí, Freeza, vai morrer, velho. Isso. Ah, quando você faz mais de 30 bates, você ganha bônus de dano de arma, dano pra frente e ataque corpo a corpo. Legal. Carruagem de javali e orcs. Vocês podem puxar de boa, eu só quero que ela volte porque ela tava morrendo. Vou perseguir esses goblins aí. Torment!
Você, Sanguinolente, sobe aqui. Levanta voo, levanta voo. A gente dá contra esse putz perks aqui, é anti-grande, né? Não vai dar muito certo. Então vem ajudar aqui, ó. Assim que encostar as furas aqui, elas vão morrer, velho. Eu falo que não posso tirar os olhos da batalha por 2 segundos, cara. Se tiver um arqueiro nela, porque é isso aqui, ó. Acontece. 1 segundo a mais brincando de cameraman e o cara tá morto. Vamos dar tempo de dar a volta aqui para pegar esses caras aqui. Olha, esses golpes estão dando trabalho, viu? Agora por que está dando tanto trabalho assim? Desconheço. Pega aqueles arqueiros, pelo amor dos deuses. Pega essa carruagem aí com esse anti-grande.
Chaos Warriors of Torn! For the Dark God! Honor Grosseltor! Warriors of Torn! Destroy them! All belongs to Torn! E o Shotgun ainda tem esse javaleiro aqui. Daqui a pouco tá chegando ajuda aí. Eu ainda não descobri de qual ponto é essa torre, velho. É daqui, né? Nossa. Poxa, eles estão tão bem, meu filho, lutando numa boa. Você correu por cima do general deles agora? Da perdição lá atrás também, essa tava escondida. Posso ficar olhando porque assim que eu vou dar voltar, que eu tenho que ficar de onde ele vai voltar. Senão vai acabar se matando. Ou que ela já não esteja, né? Qualquer atacante que corra pra dentro da cidade tá querendo morrer. Arqueiro e catapulta perdição. Não chego vivo lá não. Eu só catapulta talvez até dava. Já seria difícil. Aqui também não vai dar tempo, tá pegando na velocidade de tartaruga pra tirar a torre. Mas eu vou ter que juntar o pessoal ali pra pegar esse ponto, porque tem duas torres tier 3 metralhando a gente. Vou tentar destruir uma aqui também, mas uma fúria machucada não faz muito estrago. Esses 21 mil tá custando caro, viu? Vou pirar esse aqui e meter o pé depois. Acho que a heroína tá de boa já, ela tá bem longe. Ah, tá de brinco, ele tinha mais um desse ano. É mais forte que muita magia essa habilidade desses goblins, que é de ficar rodando essa bolinha aí. Correu de vez agora. Vamos lá, vamos dizer adeus pra essa torre do inferno aqui, velho. Essas, na verdade, né? São duas.
gates of chaos. Darkness calls. Followers of chaos. Glória. Chaos warriors of Khorne. Subject for battle. For glory. Battle hungry. Axe Father's marauders. Cara, só chance de ser de mim, hein? Correu de vez. Só foi eu dar pressão pra ele, que ele era chance de ser de mim, o cara saiu correndo. É, tem uns heróis aqui embaixo ainda. Para de correr, Goblin. Eu tô indo te bater. Cuidado nessa hora que você tomar um tapa, aí você vai de base, mano. Não vamos vacilar nesse ponto não, que você já tá mais ou menos perto de acender, velho. Acabou. Ufa! Coloca Doom de fundo. É, a trilha sonora de Khorne tinha que ser assim, velho. Ok, só perdemos as fúrias, que fúria toda batalha elas vão morrer, cara, isso aí não dá pra evitar. Vamos pilhar esse aqui que eu preciso de dinheiro. Hora que acidente já leu. A gente vai voltar pra cá agora pra repor. Que o Zeg tá recrutando ele e não vai querer atacar a gente. Tá, pode colocar. Aqui, destruidor desenfreado. Os deuses do caos conferem força suprema aos fiéis mais fervorosos, habilidade de golpe letal heróico. Aumenta o dano da arma e dano perfurante mais 50%. E vamos colocar ataque corpo a corpo. Pra você, pode colocar ataque corpo a corpo. E você perdeu duas fúrias, né? Já pega de volta. Quatro turnos ainda pra melhorar aqui. Galbaraz, nossa, Galbaraz pegou level 4 antes, velho. Como é que é possível? Oxi, eu tô com auto segurando o crescimento mó cota ali. É, tá bom, melhor aqui então, Galbaraz é level 4. Tá. Hatchwoman! O Zeg tá quase querendo paz com a gente. Se pagar bem, até pensa no caso. Vamos ver pra onde que a dinastia Hakaf vai se esconder agora. Enquanto essas ruínas que ela vai pegar. E a gente vai lá e finaliza.
Aí fudeu. Aí fudeu e fudeu grande, meus amigos. Eu não tava ansioso pra essa guerra aqui não, não vou mentir, cara. Três Reis da Tumba ao mesmo tempo e um Orc ainda, velho. Eu vou ficar louco, mano. Eu vou coringar aqui, velho. Tentar fazer paz com o Zeg e descer outros exércitos pra cá pra ajudar, velho. Porque só o Scarbent sozinho não vai conseguir fazer nada aqui, velho. Tá hostil. Mas quero que a reserva vim pra cima aqui. Então toma. Já pegamos de graça aqui. Chevaliers morreu pro Arca. A Torre Negra de Arca vai cair aqui, já vou até tirar esse negócio aqui que não vai terminar. Provavelmente ele colonizou esse daqui, né? Que quando ele colonizou ficar ruim, ele tava aqui perto. Exalted of Khorne! War summons me! Beleza, por agora vamos fazer paz com o Zeg e vamos focar em bater os Reis da Tumba. Ceifa Crânios, nossos grandiosos feitos despertaram o interesse de um grande guerreiro, um calejado e sanguinário campeão de Karnet. Com essa lenda de guerra ao nosso lado, glória sem precedentes nos aguardam. Velocidade mais 10% e ataque corpo a corpo mais 10% para todas as unidades das tropas sanguinárias. Tá, desce em marcha pra cá. Aqui pode colocar... Esse daqui já aumentar a renda. Aqui vamos colocar investida brutal pra você em treinamento. Vamos vir aqui pra Quatar. A guarnição tá pequena, mas a gente dá um jeito. É, a infantaria mais barata que eu vou ter é essa daqui, velho. Estou tentando poupar gastos, mas o jogo não me deixa. É só no último que vem a espada de Khorne? É. Tá, então vamos pesquisar aqui. Deixa eu ver. Resistência a fogo 50% para sanguinárias esmagadoras de Khorne. Pode ser interessante, dependendo. Minotauro, não tô conseguindo pegar nenhum ainda. Qual é esse aqui de resistência a fogo? Meus caros amigos ogros, qualquer cidade que vocês conseguirem pegar do Cetra, aí vocês já me ajudam bastante, velho. Porque cada cidade que o Rei da Tumba tem é 10 exércitos a mais. Se a gente tivesse pegado 21 mil ali em cima, eu já tinha falido já.
Parece um full stack de numas ali, acho que vai dar pra pegar Quatar então. Vai ficar um pouquinho complicado pegar Quatar. Tá com sorte. Ah, não vou matar eles agora, os caras saem da ruim. Inferno, mano. Só quero matar de vez essa facção, velho. Por muito pouco eu não alcanço, carinha. Grunt Mingo. Depois que de aumentar a renda gerada. Pior que eu tenho quase certeza que ele vai querer ir pra Montanha dos Abutres. E eu não vou ter. Nossa, cara. Vou precisar muito da minha manifestação profana, velho. Era chegar aqui perto, andar, fazer a manifestação profana, atacar ele e destruir a facção de vez. Aí esse morrer da turma menos. Mas agora fica meio difícil. Bom, os ogros por enquanto eles estão aqui fazendo trabalho de acima do Cedric, né, velho? Então eu vou botar fé que ele vai tentar vir pra uma das ruínas na primeira cidade lá embaixo. E vamos ver se consigo pegar esse cara aqui, velho. Qualquer coisa já puxa briga com o Arkhan aqui também, foda-se, chuta todo mundo. Já estamos na merda mesmo. Let the slaughter commence. Seeking battle. The gods disagree. Obliterate all. Quatro mil de pilhagem. It is impossible. É, não vou arriscar não, velho. Sei que eu estou precisando de dinheiro, velho. O negócio não tá fácil não. Em parte porque esse exército tá bem caro. Esse daqui, velho. Vou ter que acabar reduzindo para dois exércitos só agora, velho. Ainda não vai aguentar não, cara. Não tô com nenhuma pilhagem grande à vista aí. E essa batalha nem é certeza que eu vou conseguir fazer. Tá, ele voltou pra cá, perfeito. Pelo menos isso, temos uma folguinha de tempo ainda, vamos lá. Tá calma nessa hora. Numa está sob cerco de novo. Sure.
to the Blood God. For the Blood God. Dinastia Rakaf foi de base. Obrigado, Deus. Menos um rei da tumba pra encher o saco. Quem cercou o Numas? Eita, exércitozinho ignorante. Exalted with glory! Horn commands, I go! Greatest blood letter. Exalted of Korn! É por hora, como você não vai fazer nenhum cerco, pode ficar na carruagem. Rewards for the mighty. E no próximo turno eu teria que gastar 8 mil para fazer melhoria para level 3 ali. Da onde eu vou tirar esse dinheiro ainda não sei. The Gore Queen. Land of the Dead. Ah, já estamos no turno 50 praticamente aí. A invasão tá pra vir do turno 100 ao 120, né? E cara, eu não tenho. Eu não tenho economia nem pro meu exército principal, velho. Nossa, vai dar muito errado isso daqui, velho. Que desgraça. Eu não achei que Korn tava tão ruim de jogar assim, não, velho. É, posso até tentar defender isso aqui, mas. A chance é mínima. Escorpião, dois Ushabits, quatro guarda da tumba, porta-alma. Eu tô sem invocação. Não vai dar não, mano. Vamos tentar fazer alguma coisa, né, velho? Mas acho que Malgar vai de base. É. Esquece a muralha, os caras se dividiu tanto, velho. Aqui realmente tem nem o que fazer. Se eu tentar defender esse ponto aqui. Meu chapéu, tanto de entrada que tem aqui, velho. Uma, duas. Três. 4, 5, 6. Tem uma torre só no meio. Preciso falar o que vai acontecer se eu construir essa torre nesse meio aqui? A torre é exatamente nesse ponto aqui. O que vocês acham que vai acontecer se eu construir essa torre aqui? Tentando defender as laterais. Cara, é uns posicionamentos de torre que não dá pra entender, velho. Só a única explicação é que realmente não testaram, velho. Não tem outra. Caralho, fizeram torre pra porra, hein, velho. Vou mandar um esquadrão de extermínio aqui pra essa parte aqui. Vamos ver se a gente vai fazer algum milagre. Aqui não tem torre. Aqui tem. Esse aqui eu vou atacar, velho. Esse aqui eu tô com condições pra isso.
É só unidade rápida. Vem aqui, cerca, os heróis matam o escorpião e vai pra cima do que tá aqui. Pra pelo menos um lado a gente conseguir segurar decentemente. Talvez até fazer outro aqui, véio, mas o problema é que tem outro escorpião, por isso que eu quero arriscar. Porque eu vou precisar dos três heróis batendo pra ter alguma chance. Talvez aqui compense defender aqui, ó. Por causa da torre. Essa torre tá bem posicionada, essa daqui, velho. Aqui é praticamente onde tá as tropas deles. Faz essa torre aqui mais barata. Se bem que tem pouca gente aqui, não. Pode deixar essa torre, não. E aqui pode fazer barricada mesmo. Aí você pode ficar aqui. Dependendo se vocês conseguirem chegar aqui. Provavelmente vou conseguir, né? Não tem muito desafio quanto a isso. Fazer, cara, não tem muito além disso não, velho, pra ser sincero. Vamos lá. Só deixa eu deixar essa torre aqui acertando o escorpião. Quanto menos ele chegar aqui perto, é melhor. É o bonde dos sanguinários, vambora. O escorpião vai matar aqui desse lado agora. Eu não preciso de todos brigando aí, pode ir uns pra cá. Estão contando com uma um porta-almas para quebrar o portão para eles. A parte boa que eles gastam munição é algo extremamente inútil. Se já chegar ali, deixa quieto.
Esperar os heróis aí mesmo. Nossa, aí você me trollou, cachorro. Eu mandei a rota certinha pra você fazer, mano. Eu acho que esse cara tá me perseguindo, então... O Abutre tá... Ah, não, esse aqui é os besouros. Pode ser também daqui, esqueci totalmente de você. Espero que a Fura consiga bater ali, porque eu vou precisar dos caras aqui, velho. Ai, dano mágico, me proteja. Pega esse escorpião na porrada agora aí. Eu não consigo nem chegar perto, né? Marauders of Khorne! Claim it for Khorne! Blackguard is Blackguard! Portar alma não dá, cara. Se portar alma tá atirando, você perde a luta. Tá caindo lá atrás.
Nem vai aí, aí já era. Morre o chabicho desgraçado, velho. Cheguei nos arqueiros, foda-se. Cara, acho que a gente vai ganhar ainda, hein? Eu tô achando que por algum milagre dos deuses do caos a gente vai ganhar, cara. Eu tô quieto aqui que eu tô concentrado, desculpa aí. Tô realmente aqui gastando todo o meu QI no bagulho. Caralho, a gente ganhou, mano. Eu não acredito que a gente ganhou isso aqui, velho. De verdade. Puta merda, que vitória, velho. Não, foi foda. Não foi pica, não. Foi foda. Vitória foda. Caralho.